Fala galera, beleza? Aqui tô falando, tá? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Isso mesmo, galera, então já vai deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho. Bom galera, hoje galera, tô nesse vídeo de hoje. Vou falar, né galera, que eu demorei muito, né, pra poder fazer esse vídeo. Eu vou falar aqui que o som do Arthur voltou, tá galera? O som do Arthur voltou, então espero sua felicidade, tá galera? Então é assim, tá galera? Para dançar aqui, então, né, galera? O som do Arthur basicamente voltou, então não posso fazer nada. Aliás, o Arthur é esse aqui, calma aí. Aqui. Abriu, carniça. É esse aqui, galera. Arthur Felipe. Eu nem sei se vocês conseguiram ver, mas volumes. Muita gente cai nisso aqui, velho. Tem bom misterioso aqui, vai ver se eu consigo. Não consigo não, que desgrama. E né galera, como sempre, né galera, a casa nova tá lá, tá galera, ainda tô com ela ainda, então vamos lá, deixa eu ver aqui se eu consigo mostrar. Ainda tô com a casa nova. Não galera, isso aqui, olha essa casa aqui, tá, não, casa churro. Ele colocou olha isso galera, a planta carnívora aqui, onde que ela fica? Olha, só onde que o cara deixa. Não sei como que faz isso, tá galera? Aí galera, galera, a casa, galera, eu vou mostrar uma coisa aqui, a casa foguete tá na promoção. Ela tá custando R$59,99, R$60. Só que não moedas, mas sim dinheiro de verdade, hein? Eu vou mostrar aqui galera. Vamos abrir aqui, né, galera? E aqui, galera, tá a casa foguete. 30%, ó. Olha o preço dela ali. Ela é dinheiro da vida real. Não vou comprar ela, ó. 59 ela custava 80. Olha, ó. R$89,90. Agora eles cortaram o preço. Só que 8 dias ela. E como sempre, né, galera? Eu vou estar em busca da casa de 49. Que eu não vou mostrar. Então, né, galera, infelizmente o Arthur conseguiu recuperar o som dele, então eu só gosto de sua alegria, tá, galera? Então, o Arthur recuperou o som, tudo mais etc, tá, galera? Então, cara, é só felicidade agora é só tudo mais etc. O Arthur conseguiu. Vamos lá, né? Eu preciso de moeda, né? Eu tô com 4 guarda, não, eu tô falando tudo errado. Tô com 4.000 moedas. E vamos lá, galera, eu só preciso colocar uns 30 mil aqui, né, galera? Acompanha aí, galera, a live de hoje das 19 horas. Ontem não saiu, porque eu só... nem sei se eu avisei um cara já, mas... Ele que é o dono daquela casa lá, eu acho. Tá todo mundo aí esfregando na minha cara esse infeliz pet lendário. Eu não tenho, velho. Eu não tenho. Agora eu fui. Agora nem sei se ele tinha aquela casa de 30 mil, eu vou ver. Como é? Eu tenho que fazer. Ele que tinha a casa de 30 mil. Agora vamos voltar lá. Felizmente. Só vim ver mesmo. Calma aí. Já ao PKXD. Meu amigo, você não é o PKXD, não. Tem gente que tenta enganar os outros jogadores. Calma, pula assim. E como sempre os lag, ó, voltou. Os lag voltou com tudo. Vou lá fazer a corrida, né? Nossa senhora, os lag voltou com tudo agora pra se medir. Gente, porque, cara, na live que eu gravei, gastei 1.800 e mais 150. Agora eu não sei quanto que eu gastei naquele vídeo daquele dia lá. Tá, galera, eu criei um novo link da descrição, tá, galera? Eu espero que vocês gostem do meu novo link da descrição, tá? Vocês podem ver ali no bilhete, eu tô com 140 tickets, mas eu tô com 4.516 gemas, 26, né, galera? Porque eu gastei 15 gemas para conseguir o óculos para esse pet aqui. E gastei 2.500 nesse chapéu aqui. Eu pensei que eu tava com gato, eu não tô, não. Tô com rinoceronte. Eu tô sem óculos, né? Calma aí, eu pego a meu óculos aí. Eu tô com aquele de 50 anos, mas eu não vou pegar ele. Não, esse aqui, ó, que eu comprei.
O arco-íris, né? Que, como sempre, a internet tá uma carniça. Não, eu realmente falei, galera. A internet só... Galera, essas... Meu Deus, é o jogador maldito. Galera, tá uma bagunça aqui, tá, galera? Por causa da internet. Agora eu nem sei que porta que era. Vou ter que descobrir na raça. Vamos lá. Ah, galera, eu vou fazer uma corrida aqui. Vamos lá, o Arthur tá putaço lá. O Arthur tá um puto da vida ali. É, que beleza, já comecei caindo. Vamos lá. Ai, parede. Sou muito burro. Susto, desgrama. Vamos lá com minha filha. É um cara que tá atrás de mim. Errei. Falou. Fui. Não. Que desgrama. Vai cair bem no finalzinho. Errei. Ai. Lag chato. Agora lembra nessa corrida. É difícil aqui essa corrida aqui, ó. Ah. Ajuda a plataforma. Ah, não! Ah, vê que saco, velho. Esse cara dá muita sorte. Velho! Olha, eu consigo 2 estrelas só inteira. Ai, como sempre, a internet tá uma porcaria. Não vai ficar bravo comigo, não. Foi o cara que ganhou, mas, meu amigo, você tá muito bosta. Você tá com 2 estrelas ali, né? Você ganhou em primeiro lugar, mas 2 estrelas ainda. Eu vou ganhar meu baú misterioso. Eu quero. Quero meu baú misterioso. E esse cara vai ficar fazendo a corrida aqui. Ele vai gastar todas as gemas. 5 gemas agora, galera. Antes era 22 gemas. Sim, 22. Bom, a atualização vai subir. Você nem vai ter o óculos. Mas eu acho que vai bugar e eu vou acabar apagando o jogo e vou perder. Como sempre, né, galera? O admin. Esse cara é um infeliz. Vamos. Nem sei em qual porta que é agora, tá, galera? Vem descobrindo a raça. Olha isso. Olha só o bug. Meu Deus, a internet tá comendo sol, tá muito boa a internet aqui de casa, tá, galera? Como sempre, eu moro na pior casa do mundo. Nossa senhora, eu não vou falar nada, tá, galera? Então, a internet, como sempre, tá uma carniçona, né? Que? O cara usou hack, velho. Isso não vale. Chupa esse outro chão, ó. Não. Ai. Tô sorte. Ai. Não. Última porta. Galera, em primeiro lugar, galera. Oh, caramba. O aplicativo tá ali enchendo meu saco, né? É isso aí, 2 estrelas. Não, isso é muito ruim. Agora, nessa segunda corrida eu já tive muita sorte. Sim, tive muita sorte. Agora vamos lá, galera. Eu vou ver se eu consigo ganhar o baú misterioso. Ai, que lag. Lag absurdo. Vamos lá, galera. 448 moedas, 3 gemas.
ali mais 2 estrelas. Ah, não, eu que fiquei em primeiro aqui, mais 2 estrelas, galera. Essa aqui tá mais... Então, né, galera, esse foi o vídeo de hoje, né, galera? O Arthur voltou com o som dele. Vamos sair aqui da corrida. E o cara vai ficar fazendo a corrida infinitamente aí. Ele vai ficar... Ele vai ficar querendo... Só porque a corrida é... Já que a entrega de pizza é a única entrega, é o único serviço que é infinito. A corrida é limitada, você tem que pagar 5 gemas. Bom, galera, esse vídeo vai ficando por aqui, galera. E vamos voltar aqui pra minha casa, né, galera? E, galera, eu vou mudar essa pintura aqui, tá, galera, pro lado de fora, porque eu ainda não tenho moedas suficientes. Mas se você não consegue sair, eu consigo de tirar daí. Vai sair da minha casa? Aí saiu. Bom, galera, esse vídeo ficando por aqui. Deixa o like se gostou. Se inscreva no canal, faz inscrito. Isso, galera. Falou. E fui. Até o próximo episódio. Fui.